quem vê o mundo em preto e branco. Apesar de que a PM vê o mundo em preto e branco, mas não é disso que eu tô falando. Se conhecer essa igreja, não estaria roubando. Mas tinha gente que conheceu a igreja e por isso tá roubando. Ó, oceanos e oceanos passam e nesse mar de gente tão sendo leviata. Vocês tão sujando tanto o nome de Deus que pra mim ficou mais aceitável adorar o Satã. E aí pessoal, beleza? RimaSulogado aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSulogado, rapaziada. Pedi pra começar isso que me motiva. Acabando com o dedo, elevando também minha autoestima. Agora eu vou te expulsar na pica. Elevei meu conhecimento, virei uma máquina mortífera. E pra você eu não vou perder. E pode ter certeza que eu vou surpreender. Porque hoje e agora eu cresci e tô robusto. Acabo com você, seu fã-clube vai ficar de luto. Meu fã-clube não deixa de ser cuzão. Pra quem já morreu há anos, isso é brinquedo de diversão. Nem vem entrar no parque, não aguento o parque. Que cê não tem altura quando assunto é ataque. Ei, cê pode voltar com essa de estressar. Cê treinou pra caralho, mas sempre é foda de me ganhar. 3 meses sem batalhar. E todas as vezes que eu botei meu nome na lista, eu botei você no seu lugar. Por isso cê não vai passar, porque minha rima é em brasa. Única pessoa que me coloca no lugar, dona Lê dela tá em casa. Ei, eu me lembro, mano, agora não acompanho. Então agora, mano, você fica sozinho. Virei sua mãe desde quando te ganhei e te botei no seu cantinho. É nessa daqui que você perdeu. Agora eu creio que nessa você tá sozinho. Me botou no meu cantinho, mas eu sou sábio dos 6 caminhos. Mas sabe que agora tudo vai mudar sua rota. Se é dos 6 caminhos, eu vou te explicar. Eu sou eixo tranca ruim, dessa aqui não vai passar. XL, quando eu faço rima, eu sou baleia grande sim, mas orca assassina. Cê não fez rima, e agora uma ova, um peito e uma barriga. Tá bebendo igual camelo, é 3 corcova? É isso, absurdo. Mas sabe que o Dudu faz freestyle pra todo mundo. Mas sabe que cê é mó cuzão, meu irmão. Cavate é ruim de rima, mas desenrola, tem mó papão. Como, meu mano? Mas é por isso agora que ele tá se queixando. Sabe por que ele me detesta? Que além de dar foco na bochecha de bulldog, eu sempre sou sua testa. Ei, meu amor, tá acabando a energia, raciona. Desliga o refletor. Então, esse é mó bad. Se eu jogar o flash aqui, Cadu nem precisa gastar o cash com LED. Então, pode falar, mas esse estilo de rima é muito fácil de ganhar. Sabe por que eu quis primeiro? Porque acabei de te dar um pau e nem vai precisar de terceiro. MC de mês e mês que tá pregando. Se inscreva no canal, ativa o sininho, rapaziada. Rumo aos 600 mil inscritos. Tamo junto. Vou fazer o que você já fez, vou fazer o que você não faz. Pensando atrás dos meus ideais, pelos ancestrais, é tudo que obrigado, eu tô aqui geral, pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. E se for preciso pra minha subida, você vai cair. Aí, eu sei que eu tô colocando a minha pressão. Em cima do palco, eu me sinto calmo. Se você preciso, eu escrevo até um best-seller. Ouvindo com essa L, eu escrevo um salmo. E você tá na palma da mão. Eu peço perdão se por acaso incomodar. Mas no final da batalha vai tá tudo ok. Porque eu matei o Dudu e com essa taça brindei. Best seller, tem uma foto em Nova York. Eu tenho mano por ali. Meu mano fez o zine e foi mais foda que eu li. Pra mim isso tá foda, não importa se eu vendi. Então, melhor você entender, seu cuzão. Eu sei que isso aqui não é questão de seleção. Mas o que vale mais, um prêmio do caralho ou o Dudu na sua frente te botando no chão? Ai, que lindo, amigo. Tô ligado que cê sabe. Eu tô ligado que é que o verso cabe. Eu sei que você entende que minha rima é muito mais à frente do que a sua. Mas na rua ela não é uma frase. Cabe o mundo inteiro nesse mundo. E nesse campo, dentro dessa casa, mano, você sabe muito bem que dentro de cada pessoa cabe o mundo. Hoje eu destruo o seu, porque seu planetinha nem ninguém. Tudo bem, amigo, agora eu vou falar. Como eu disse, já tá tudo ok. Muita gente nessa vida quis botar no chão, mas todos eles se assustaram quando eu me levantei. Isso que é verdade, amigo. Pode ter certeza que eu represento o RAP. Eu vim de um estado muito longe igual você. Então pode ter certeza que hoje eu não vou tremer. Na verdade não, o RJ é aqui do lado. Os caras acham até que o Espírito Santo é casa. Já que você veio de pertinho, melhor se levanta de novo, porque se abaixar não tem graça. Tipo, ver.
acredita, verme maldito, tem meses. Cê apanhou, cê apanhou. Eu sou Goku, tomo uma semente dos deuses. Toma, uma semente dos deuses, amigo. Até porque essa força não é minha, essa força é nossa. Não adianta você falar que vai derrubar meu amigo, porque hoje eu vou ter bem mais casca grossa. Aí, é intenção, é fazer minha rima, mostra minha força de expressão. É que o RJ tá aqui do lado, então tá fácil mandar esse arrombado pra casa no meu chão. Então liga pros seus amigos e pede ajuda. Sabe que o Dudu não se iluda. Você falou que é casca grossa, nós é mais pra cima. Tipo Buzz, eu sou casco de tartaruga. Ei, não tem posse nessa casa. Não tem mares, sem prédio, é um tédio. Porque o Dudu tava cansado dessa porra. Eu que movimento, eu corri e comprei o castelo. Você compra um castelo, só que esse mano aqui veio muito afoito. Ele é o Buzz, tenta o infinito e além, mas você só quebrou no coito. Eu não tô entendendo, meu amigo, agora você sabe que você teve um treco. Ele tá pensando que é o Buzz, então poder, vai se fuder, você é um boneco. Yeah, wow, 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 wow. Soldier, você não entende? É diferente, eu fui o primeiro a fazer rima. Tipo Soulja, que foi o primeiro a ter uma marca de videogame. Eu não sou Buzz, eu sou um boneco. Mas não um objeto na estante. Eu tive o meu próprio filme, teve 4 vezes. Você que assistiu todo, eu fui infinito e avante. Pode pá, tá ligado? Nessa fita, mano, eu vou falar pra tu. Hoje sua cara vai sair degolado. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal, rapaziada. Tamo junto. Tá ligado, mano, você é tão desprezível quanto a água que escorre no ralo. Tá ligado, mano, eu vim lá de SP, só que eu vim voando alto tipo a NASA. A casa tá pra você igual CR7, vai ser gol de bike na sua casa. Tá ligado, então entende tudo, mano, eu vou trazer conteúdo. Só tenho uma coisa pra dizer, manda o seu melhor ataque, trouxa, que eu tô pronto pra te responder. Que normal, vem de bicicleta que eu tô de antipedal. Esse cara falou pra caralho, é meu trabalho e eu disparo. Faz um tempo que eu não rimo, eu destravei a parafal. Não tem Dudu e Edu, e agora, meu mano, eu espero. Falou que nem igual Dudu e Edu, mas digo, cê é duro pra caralho, mas é doce igual bala de caramelo. Ai, tô puta que pariu, faz um tempo que eu não falo com meu mano ou eu falo com o Brasil. Esse cara é muito chato, pode pá, era um cara. Nada a ver, tá ligado, nessa você vai se fuder. Falou de parafal, eu não fico descalço. Meu flow é parafal, pá, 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 para falso. Tá ligado, então entende o que eu te digo. Vou mostrando, mano, qualidade eu carrego. Quero que se foda nessa guerra, eu não me entrego. Amasso você, suas rimas e seu ego. Vocês entenderam o parafalso? Eu entendi bem alto o que você falou. É para, parafalso, eu tô me movendo bem. Você tá todo davado, eu acho que funcionou. Ai! Que triste, triste, cê põe o dedo do Richard Lizzie no beat. Ô Krauk, vê se eu te ensino. Calma que o Dudu rimando por si só é 4 feet. Não funcionou porque o falso tá andando. Tá ligado, mano, nessa eu vou descolachando. Até porque pra mim você é pivete. Dorme na minha casa e depois vai falar mal de mim na internet. Tá ligado, é isso que eu te digo. Tá ligado, tio, e vê se não me empurra. Vou mostrando como a minha rima é clássica. Calma, meu caralho. Cê quer falar a verdade, mano, no meio dessa plateia? Não fala a verdade pra todo braça. Eu falei mal de você porque é o playboy. Me repete o dia que eu dormi na sua casa, hein? Filha da puta mesmo. Se é pra escutar, eu vou gritar. Se você quer gritar, eu vou gritar. Mas se é batalha, eu fico empurrada. Fala quantos dois você quer trocar. Yeah, vê geral, então demorou. Yeah. Yeah. Uou, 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 uou. Yeah, falou que eu sou playboy, tá ligado? Só comprava, mano, quando o seu nível cai. Eu nunca vi playboy que nasceu no Piauí. Filho de mãe solteira que ainda cresceu sem pai, tá ligado? Então, eu sigo nessa fita, tá ligado, mano? Eu vou na batida, cara já rima uns 10 anos. Sobe nessa porra e manda rima repetir. Eu cresci lá na 12, tem os mano do Alagoano. Cê sabe que a rua é nós, não importa quanto dinheiro cê tem. Olhar pra todo mundo e achar que é igual, isso que é atitude de playboy. Seu desgraçado, enfia porra no seu carro e todos seus amigos que andam contigo. Eu admito, vocês são chato pra caralho. Cenas lamentáveis, tudo mesmo sem voz, faz coisas inimagináveis, incomparáveis. Tem coisas que pros MCs são apenas reparáveis. Então, como é que você continua um legado que nunca acabou? Meu mano, cê é escória. O cara fala do Dudu pra caralho, é porque você ainda tá lendo a minha história. Ei, toda semana algo novo, a gente pra frente do povo, fazendo todos os MCs que
erro da gente lá em 2014 de bobo. Olha aqui, não é pela corrente no pescoço, não é pelo tênis no meu pé, é pelo mar de monstro. E nós que é o monstro desse mar, você é só um Zé Mané. Eu sou o Zé Mané, só que no mar, meu nada, eu tô nadando. Cê quer falar de corrente de boot, eu ganhei 20 mil, mas eu não tô tentando. Tá entendendo? É rap de verdade, tá ligado que você não compartilha. Isso pra mim não é nada, rasga essa porra, é dinheiro pra minha família. Faço a rima pesada, bolada, sabe por que que rimando agora eu te ataco? Cê falou que eu sei a sua história, engraçado, eu sei todos os seus pontos fracos. Tá entendendo, aliado? Tá estudado, tá jogado, inteligente. Continua cantando monstro, até perceber o monstro que tá aqui na sua frente. Eu percebi, pô, cê sabe que eu nunca fujo do perigo, só encosto disso. Todo mundo meu no livro, mas todos os otários guerrearam comigo, hein? Nunca batalham comigo de verdade, cê não sabe qual é a minha. Pode conhecer meu ponto fraco, mas se você conhecesse de verdade, sabia que eu não teria. Calma lá, que você tá encostando em mim, só que rimando você não é eficaz. Essa tizu não é arte da guerra racionais, essa fórmula mágica da paz. Tá entendendo, rapaz? Cê não tem ponto fraco agora na sessão. Eu sou a imagem e semelhança de Deus. Do desce do salto, você não é a perfeição. Eu não sou a perfeição, mas tô perto. Isso que me torna humano mais esperto. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, rapaziada. Mas perfeito é aquele que já nadou no concreto. Ei, cê entendeu? É tipo Racionais, tudo bom. Mas eu perdi a minha paz pela fórmula. Tá meu brinquedo aqui de fura moletom. Só que rimando pra mim você é piada, cê não desmata. É igual Flamengo, eu sou clube, né, moletom? Hoje eu tô de regata, cê tá entendendo, piada? Na humildade, eu faço aqui a rima louca. Eu tô entrando na sua mente, não é o mundo de nerd. Então tira a peça do seu guarda-roupa. Eu tiro a peça do meu guarda-roupa. Eu não tô entendendo esse mano. Fora no Espírito Santo, ele é Flamengo. Mas São Paulo, cê vira corintiano? Ei, não tô entendendo. Mano, eu acabo com a sua vida. Chato, você vira folha. Chato, caseiro, chato pela torcida. Obrigado a todos que gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Deixe nos comentários o que você achou do react, o que você achou do vídeo, rapaziada. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, Rima Solo HD aqui.